Aqui na Legítima Super 10 é assim, qualquer produto da loja tem um preço único de 10 reais, é só 10 reais. Na Legítima Super 10 tem cafeteira, dois modelos, cafeteira francesa por apenas 10 reais, é só 10 reais, é cafeteira francesa. O seu café será uma delícia, é só aqui na Legítima Super 10, que tem muito mais. A Legítima Super 10 tem mais de 50 mil itens ao seu inteiro dispor, com preço único de 10 reais. Na Legítima Super 10 tem brinquedos, na Legítima Super 10 tem rasteirinhas, tem chinelos, na Legítima Super 10 tem confecções, na Legítima Super 10 tem uma infinita variedade de opções para você, para a sua casa ou para presentear a quem você tanto gosta, com preço único de 10 reais. Então vem para a Legítima Super 10 em Joinville, é bem no centro, na Doutor João Colim, número 125, porque aqui na Legítima Super 10 é qualquer produto da loja com preço único de 10 reais.